Primeiro, tenho aqui o trabalho feito de papelão, que foi inspirado no nosso canal, nos ensinamentos que eu passo. A Durvalina fez com essa coloração muito equilibrada e ela recortou o papelão e fez de acordo com as técnicas que eu tenho passado. Parabéns, ficou lindo o trabalho. Esse do Cláudio Alvarez, feito com peças minúsculas que iriam para o lixo. Ele fez este elmo e colou aqui, dá para perceber essas peças. E fazem lembrar muito o trabalho de Vicky Muniz, o grande artista brasileiro que representa o nosso país lá fora. Parabéns, Cláudio. Aqui tem o trabalho da Teresa Alexandra, pintado à mão, essa mandala com essas cores suaves. Aqui dá para perceber que foi pintado à mão e dá para perceber que ela com um aplique de brilho também ficou muito lindo. O trabalho da Bruna Gabriela, feito à mão também. Aqui dá para perceber na horizontal e na vertical o trabalho do lápis, das rachuras, como se lembrasse aqueles desenhos japonês também. Ficou muito com profundidade e sombra. Ela trabalhou muito bem essa questão. Já já vou mostrar mais trabalhos dela e dos outros também. Aqui vem o trabalho da Ruth Assunção, trabalho feito na caixa de pizza, inspirado no canal também, onde ela utilizou jornal, colou o jornal, passou gesso acrílico e pintou por cima. E ficou uma paisagem belíssima, com profundidade, muito bem trabalhado. Mais um trabalho da Durvalina aqui, onde ela retrata uma paisagem com animais, com pessoas, com a casinha, plantação. Então aqui é uma arte knife, onde ela disse que expressou o sentimento, ela faz sem olhar para lugar algum, ela vai tirando da imaginação dela e vai fazendo este trabalho. Aqui também mais um no mesmo estilo. Uma arte knife também, onde ela retrata uma cultura de um lugar onde nós podemos ver que as pessoas estão até mesmo passeando de barco, e temos ali um carro, e temos as pessoas andando pela cidade, como se fosse um lugar especial, uma cultura típica. E ela fez também nesse estilo, pensando em fazer a imaginação dela. Aqui do Cláudio Alvarez, eu tenho essa magnífica obra, que são trabalhos picados, né? O azulejo. Então, dá para fazer diversos trabalhos com azulejo na parede. Parabéns, Cláudio Varese. Um trabalho muito minucioso e muito representativo. Vamos ver agora. Sim, aqui eu tenho o trabalho da Bruna Gabriela. Ela trabalha luz e sombra. Ela faz um estudo aqui e aí ela consegue transferir toda essa parte de luz e sombra para o papel nesse trabalho do lado direito. Nós temos aqui no trabalho do lado esquerdo um trabalho muito representativo do artista dela, que também trabalha a profundidade. Belíssimo trabalho. Este trabalho é um estudo de cores e tonalidade em preto e branco, muito importante para aprendermos como se formam as cores. Aqui do lado esquerdo, esse fundo escuro e as flores coloridas, elas ressaltam. Essa flor branca também, ela ganhou sombra e luz, ficou muito bem feito e representa muito a essência do artista, ficou muito bem trabalhado. Aqui, este outro monocromático, onde temos o reflexo na água, também é bem interessante de se ver. Todos esses trabalhos, que às vezes não são feitos em tela, são feitos em panos ou em papéis, como este aqui que foi feito com aquarela. Os anteriores da Bruna e agora esse aqui da Teresa Alexandra, feito em aquarela e em lápis, são trabalhos que vocês podem colocar nas molduras com vidro também e deixar eles eternizados, né, na parede. Aqui mais um trabalho da Durvalina, feito com flores e também muito bem feitas as flores, utilizou bem o branco para poder marcar as pétalas e o fundo ficou também assim com a sintonia boa, com a harmonia, né? O equilíbrio das cores. Parabéns a todos vocês que enviaram os trabalhos, que inspirem outras pessoas a fazerem os seus trabalhos também e enviar para o e-mail. Muito obrigada. Que Deus abençoe cada um de vocês e até mais, até o próximo trabalho.